falo mesmo, eu e o Vilhena, quando nós dava rolê em 2019, a gente bagunçou, tá? Era só merda. A gente bagunçou, a gente fez. A gente fez um tipo de caos em São Paulo. Cada amiga aqui ainda. Ela perguntou o que é 23 centímetros que o chat tá mandando. Bebe essa água, é a internet. Bebe essa água, bebe essa água. 3G. A internet, o celular, é o tamanho aqui, ó. É o tamanho do tripé. Ouro de açúcar. Isso aqui parece copo do McDonald's, parece?